Olá pessoal, muito boa noite, seja bem-vindo em mais um Circuit Night. Em nome de Taurus Rodeio Best Country e Noemi Acessórios, estamos começando o programa que traz eventos, baladas, festas de Indaiatuba e também de toda a região. E se você perdeu algum Circuit Night, fique tranquilo, entre lá no nosso canal no YouTube, youtube.com/TV e Rádio Indaiatuba. youtube.com/TV e Rádio Indaiatuba. Dê sua curtida lá nos nossos vídeos, dê o seu joinha e também curta o nosso canal e acompanhe aí os vídeos que a gente coloca lá no canal do YouTube. Lá tem todos os Circuit Nights e também os outros programas aqui da TV Indaiatuba. E é isso aí, pessoal. Estivemos aí neste final de semana, um final de semana muito agitado, com muita festa, muito evento e muita balada. Nós estivemos aí visitando novos lugares e visitando também as casas que mais bomba aqui em Indaiatuba e também na região. E você que quer divulgar a sua festa, é muito fácil. Entre em contato aqui com a equipe do Circuit Night, que nós vamos mandar uma equipe lá para fazer a cobertura do seu evento e mostrar aqui no Circuit Night. Sua festa, sua balada, tem que estar aqui no Circuit Night. É muito fácil. Nosso WhatsApp 19-9805-7174. Nosso e-mail circuitnight@tvindaiatuba.com. Ou se não, mande a mensagem lá no Facebook, facebook.com/TVindaiatuba. Nós vamos mandar uma equipe lá fazer a cobertura e mostrar aqui no Circuit Night o programa que mostra as festas, as baladas, os eventos de Indaiatuba e região. Indaiatuba. Mas vamos começar o programa, pessoal. Nosso programa hoje está recheado de um monte de coisa legal. E nós vamos começar, que nós estivemos visitando lá na Morada do Sol, o barzinho do Devas, Devas Bar, um lugar muito aconchegante, muito legal. O Deva lá tratou a gente muito bem. E teve música ao vivo aí com o Charles e também o Johnny Anderson e também o Victor esteve se apresentando lá. Muita música sertaneja, o pessoal curtiu demais, tomou aquele chopinho gelado no Devas Bar. Dá uma olhada como é que foi. O que é que eu vou fazer pra você mandar? Minha vila vazia, vila vazia, o samba de sua. Tinha dublado, o lento gelado, noite sem lua. Vazia de sentimento,
Estamos aqui no Devas Choperia e Lanchonete em Indaiatuba. Estamos ao lado de Charles Oliveira. Boa noite, Charles. Boa noite, pessoal que está assistindo a TV Indaiatuba mais uma vez. Quero agradecer a presença de vocês aqui mais uma vez. Você fez a apresentação hoje aí. Me conta como que está a agenda de show para esse ano que acabou de começar. Olha, esse ano, graças a Deus, nós começamos com o pé direito, né? Agenda, graças a Deus, muito cheia. Toda sexta-feira a gente está com esse projeto acústico aqui. No Devas, que é o projeto para amigos, né? Onde a gente convida só amigos. Meus amigos falavam, pô, Charles, você nunca faz umas modas pra gente? Eu falei, pô, então vou fechar com a choperia, vai todo mundo pra lá e os amigos se unem. Então a gente se une aqui na choperia Devas toda sexta-feira pra fazer essa moda, que é um projeto acústico que a gente só faz aqui pros amigos. Então isso é muito legal, muito gostoso, muito bacana. Eu vi o pessoal cantando, né? O pessoal ficou bem aconchegante o lugar. É, o pessoal se sente em casa, né? Aqui é um lugar que os amigos realmente podem extravasar, podem beber. É diferente de uma apresentação que a gente faz com banda, em uma casa de shows, que a gente fica mais distante dos amigos, né? Então esse projeto aqui é um projeto legal, que é só eu e os amigos mesmo. Você vê que não tem nada de recurso e tal. É um negócio mais voz, violão, um sonzinho e os parceiros, né? Que vocês podem ver, teve uma dupla sertaneja que participou, teve Vitor Augusto, enfim. Teve várias pessoas que participaram aqui com a gente, que é a moda para os amigos mesmo, que essa é a ideia do projeto, né? E vai ser toda sexta-feira, é isso? Toda sexta-feira nós estamos aqui esse mês, né? Aos domingos nós estamos lá na Escola de Samba Serendo, fazendo carnanejo lá, né? Aos domingos a partir das 14 horas, né? Então, muito bacana. Esse ano aqui eu tenho que agradecer a Deus. E sábado a gente está indo para Campinas, para uma casa de show, que a gente está fechando nosso primeiro contrato com uma casa de show aí durante o ano inteiro. Então, isso é muito legal. E Charles, me conta um pouquinho dessa sua parceria com a TV Indaiatuba. Eu costumo dizer que a TV Indaiatuba foi Deus que me deu de presente, né? Falo pro Deli, eu agradecer, porque o Deli, a primeira vez que nós conversamos, né, eu trabalhava como produtor de eventos e eu convidei ele para participar de um evento que eu estava promovendo. E ele já sabia que eu cantava, falou, pô, a gente precisa filmar você cantando um dia. Eu falei, cara, você for louco. E a ideia deu muito certo, ele tá me filmando até hoje. Me filma desde esse projeto como esse, que é projeto acústico e tal, até projetos mais maiores, né, igual Meio Seu Bar, e por aí vai. Faz uma parceria muito, muito bacana, né? Desde o projeto acústico com o projeto com banda. Então, tem muito a agradecer. E agora tá vindo a hora da comitiva, que a gente vai participar lá também. Então, tem vindo a tuba só crescendo e me ajudando também nisso, né? E se alguém quiser acompanhar um pouquinho dessa carreira, tem Facebook? Tem, nós temos lá, graças a Deus, nós ganhamos também a parte de assessoria. Então, nós temos lá o perfil que é Charles Oliveira, perfil 1, né? Tem o perfil 2, que é Charles Oliveira. Também tem um fã-clube do Charles Oliveira aqui em Indaiatuba, Instagram, @ Charles Oliveira. E o WhatsApp, que é o 019-999-957-334. Boa noite, pessoal. Hoje nós estamos aqui no Devas Choperia e Lanchonete com os meninos, Johnny e Anderson. E eu queria saber um pouquinho de vocês, qual é a programação agora para 2016. Estou sabendo que vocês têm um projeto para a TV Indaiatuba. Me conta um pouquinho. Olha, estamos bem animados, né? Agradecer a oportunidade também a todo o pessoal aí. Estamos muito felizes aí. Espero que possa dar certo esse projeto nosso aí, né, Johnny? A gente quer gravar um EP até o final do ano. Na verdade, até o meio do ano, quer estar lançando o nosso EP. A gente gravou a primeira música agora. Estamos trabalhando, né, Anderson? Vamos na luta aí. Que bom, meninos. E agora vocês podem dar uma palhinha de uma música de vocês pra gente? Podemos ser. Essa é Só Sei Que Te Amo. Vamos lá. Só o refrão, vai lá. Eu só sei que te amo,
mas não posso te falar. Esse amor é proibido e vou ter que te esperar. Eu só sei que te amo e não posso aguentar. Esse amor é verdadeiro e ao teu lado eu quero estar. Isso aí. Pessoal, gostaram lá do Devas Bar? Muito bacana, né? Olha, se você não conhece o Devas Bar, vai lá, porque olha, o atendimento é de primeira, um lugar muito aconchegante, onde as comitivas lá se encontram, com muita música sertaneja, muito chopp gelado e o atendimento é nota 10. Vá lá que vale a pena. Pessoal, o Circuit Night dá uma paradinha, mas a gente volta já já com muitas atrações para você. Tem o Botequim do Presidente, tem a Pepsi e também tem o Couto Minas. Não sai daí. Vem aqui na Taurus Rodeio Best Country. Aqui você encontra as melhores roupas e os melhores acessórios. Botas, calças, chapéus, cintos e fivelas das melhores marcas e com os melhores preços. A Taurus Rodeio Best Country fica na rua 13 de Maio, número 532, o telefone 2516-2228 e o 2516-2688. Taurus Rodeio Best Country, sua melhor loja country aqui de Indaiatuba. A DSPNet oferece o serviço de SMS Marketing, maneira simples, rápida e eficaz de fazer publicidade da sua empresa ou serviço de forma inteligente e com nível alto de visualizações. Você sabia que 76% das pessoas visualizam SMS na hora e 90% no mesmo dia? Faça SMS Marketing e seja visto. Afinal, quem não é visto não é lembrado, não é mesmo? Publicidade inteligente é na DSPNet. Acesse www.dspnet.com.br ou ligue agora 3329-4401. Precisando vender mais? Então tenha a ferramenta mais usada no mundo para divulgar produtos e serviços. O e-mail marketing é feito especialmente para empresários modernos que desejam saber quanto e onde investe o seu dinheiro. O serviço de e-mail marketing, você escolhe o que quer enviar e para quem quer enviar. Isso mesmo, pessoa física, jurídica, cidades, estados, profissão e ramo de atividade. A DSPNet possui banco de dados atualizado, com mais de 250 milhões de e-mails segmentados de todo o Brasil. E através do acesso ao painel exclusivo, você visualiza o status da sua campanha, envios, aberturas, cliques em tempo real. Tenha total controle da sua campanha de publicidade com a DSPNet. Acesse www.dspnet.com.br ou ligue agora 3329-4401. MB Motos, oficina especializada em motos nacionais e importadas. Atendimento a todas as companhias de seguro. Troca de óleo e serviços especializados para motos nacionais e importadas. Venda de peças e acessórios. Diagnóstico com scanner e dinamômetro. Venha conhecer a MB Motos
na Rua dos Indaiás, 231, Bairro Santa Cruz, em Indaiatuba. Telefone 3834-2417. Voltamos com o Circuit Night pela TV Indaiatuba. Pessoal, se você não curtiu lá o Facebook da TV Indaiatuba, curta lá e fique por dentro de grandes promoções e sorteios que a TV Indaiatuba vai fazer a partir desse mês aqui, tá bom? Entre lá e também, você quer ver, quem que você quer ver lá no AFAICI 2016? Tem uma enquete lá e o Henrique Juliano que está ganhando. Escolha lá quem você gostaria de ver na AFAICI 2016 e os vencedores nós vamos levar lá para as duplas, né, que for mais votada, vamos levar o conhecimento lá dos organizadores da AFAICI 2016. Forte abraço aí pro Barbosa, pro Pedro, pro Bazinho, parceiros aí da TV Indaiatuba, tá certo? Entre lá, escolha quem você gostaria de ver aqui na AFAICI 2016, tá certo? Muitos prêmios vai rolar lá, você não pode ficar de fora, tá bom? Pessoal, nós tivemos lá na primeira etapa da Dama do Presidente, que aconteceu neste final de semana lá no Botequim do Presidente. Dá uma olhadinha aí, muita música sertaneja, muita mulher bonita e o Circuit Night estava lá. Thank you.
Circuito Night. Estou aqui com o Barbosa, presidente da FAICI. Você já anunciou o nome aí, o pessoal ficou doido, hein? É, com certeza. É, e anunciar, vou anunciar todos os artistas, assim após o carnaval, já foi aquilo com a imprensa. Mas como é um dia especial para o nosso presidente, eu pedi para lançar para o nome de um artista aqui, né? Vamos divulgar para todo mundo aí, então não teve jeito. Eu sempre perguntava várias vezes, mas não perguntou meu. Vai estar com a gente aí, Pedro Paulo Alex, é o PPA, né, todo mundo frio, que aplaudiu, todo mundo gostou. Dia 6 de agosto, um sábado, pela primeira vez na tua, Pedro Paulo e Alex. Ó, esse aqui é parceiro, mas tirar as coisas dele não é fácil. Luan Santana tá confirmado? Não, não sei de nada, só sei do Pedro Paulo e Alex, é o único. Certeza, dia 6, Pedro Paulo e Alex. Deixa eu falar uma coisa pra você, Barbosa. Esse ano, a FAICI é muito esperado, né? É, talvez até por uma mudança de shows, tudo isso. É, 2015 foi um sucesso, em 2016 o pessoal espera mais. A FAICI tem a consciência disso? Tem sim. É um ano difícil para o evento, para essa crise aí. Mas eu acredito que em agosto as coisas vão estar melhor. E a população de Itatuba região com certeza vai vir na festa. Estou fazendo um trabalho para superar 2015. Com certeza aí vamos fazer uma grande festa que Itatuba merece. Em 2015, a gente tivemos algumas críticas aí, mas a gente que esteve acompanhando você não sabe o trabalho que é feito por trás disso, né? Então assim, esse pessoal que critica tem que começar a comparecer mais na FAICI para sentir como é que é, não é verdade? Com certeza. É, em toda empresa, todo setor, se alguém quer contra, infelizmente, se a gente dá bola para isso, a gente fica louco. A gente tenta fazer uma festa maravilhosa, que agrada todo mundo. Você sabe, você fazer uma festa de aniversário de uma filha, já é complicado. Algum parente vai na festa e vai falar mal da festa. Mas não ligo para isso, eu faço um trabalho sério, espero estar fazendo o possível melhor. O nosso prefeito pede para a gente fazer o melhor. E o melhor, como ele atua pela cidade, não morreu, né? É, em tudo, praticamente, a festa também tem que alcançar, pelo menos tentar ser a primeira. Primeiro é difícil, que é Barreto, tentar superar as outras aí e ser uma das melhores do estado de São Paulo. Você ficou satisfeito com 2015, com a FAICI? Com certeza, superou todas as festas passadas, eu acho que 2015 foi das melhores. Então tá joia. Barbosa, presidente da FAICI. Eu juro pra vocês, durante a noite eu vou tentar arrancar tudo sobre ele aqui. É difícil, homem. Mas daqui a pouco eu vou trazer mais informação pra vocês. Denis Silveira, pra vocês. Foi de Night, da TV Indatuba. E aí, pessoal, gostaram aí do desfile das meninas aí que aconteceu lá, que estão concorrendo à dama do presidente deste ano aí? Muito legal. Forte abraço também ao Gil Reis, ao Gil Reis, que cantou lá. Parabéns, viu? Muito 10 lá. Fez maior sucesso lá. Muita gente bonita, casa cheia no botequim do presidente. Pessoal, saímos lá do botequim do presidente e fomos lá para Pepsi, onde Elise e Christian se apresentaram num show muito bacana, casa cheia, muita gente bonita, e você confere a partir de agora como é que foi Elise e Christian na Pepsi. É, pessoal do Circuito Night, estamos aqui na Pepsi, onde Elise e Christian vão estar se apresentando, muita gente bonita, casa lotada, e o Circuito Night traz a partir de agora para você tudo que vai rolar aqui na Pepsi nesta sexta-feira, muito agitada, e você confere no Circuito Night.
pessoal do Circuit Night da TV Indaiatuba. Estamos aqui na Pepsi. E agora Elis e Christian se apresentaram, deram uma pausa agora. E o pessoal, a casa é cheia aí, acho que deve ser muito legal para vocês, né? Com certeza. Gente, tudo bem? Prazer, Elis. É sempre um prazer, né? Fazer essa festa aqui na Pepsi. Graças a Deus a casa é sempre lotada. E a gente fica muito feliz realmente com essa energia maravilhosa da galera, como vocês puderam conferir aí agora há pouco. Então tá joia. Cris, queria que você falasse um pouquinho aí sobre a carreira de vocês aí, que eu tô vendo aí que tem muitos shows ainda agendados, né? Isso é legal. E a Pepsi aqui vem a confirmar, porque o público aí tá se divertindo muito, né? Com certeza. A carreira, a dupla tem 3 anos, né, de carreira. É novinha ainda, mas a gente tem uma estrada longa ainda. Elis tem 17 anos de carreira, eu 11. A gente também passou por várias coisas marcantes, assim. Nós nos conhecemos no Hopi Hari há uns 5 anos atrás, onde a gente teve a ideia de formar a dupla, né, inicialmente. Depois a gente teve destinos, assim, distintos, mas a Elis acabou entrando na carreira de radialista, né? E eu fiz o dever do Daniel há 30 anos. E tá aqui na Pepsi assim, uma coisa assim, surreal, porque é uma galera que chama energia, a gente empolga demais, tanto que a gente tá melado, tá suado. Então é gostoso essa energia que eles emanam pra gente. É, e a carreira tende a cada vez crescer com mais shows amanhã e depois amanhã. E o legal de tudo é que o pessoal aqui da Pepsi participa, né? Que nem você falou do show, né? É, tá sempre aí dançando, sempre bacana. Eu acho que isso aí anima muito mais vocês, né? Com certeza. Acho que essa troca de energia é fundamental, né? O show tem que acontecer de qualquer forma, né? Nós temos que animar. Mas com certeza, quando o público dá essa resposta, pra gente é fantástico. Muito bom mesmo. E como é que estão os projetos aí pra 2016? Olha, tem bastante coisa, inclusive nosso show está sendo reformado, vamos dizer assim. Tem danças que estão sendo inclusas no show, né? A gente está ensaiando com o nosso coreógrafo do 40 Graus lá em Piracicaba. Tem música nova ainda que a gente está mexendo para o próximo mês, né? Não nesse aqui, o próximo. E um show totalmente novo para 2016, para a galera da Pepsi, inclusive da Atuba, né? E também para toda São Paulo e outros estados aí. O pessoal saber um pouquinho mais de vocês, como é que faz? Pode entrar no nosso Facebook, a fanpage atualizada diariamente, Elis e Christian. Christian é com CHR. Elis e Christian Oficial, nossa fanpage no Facebook. E tem o nosso site também, www.elisecristian.com.br. O site está sendo reformulado, muitas novidades, conforme o Christian falou, né? Além do show novo, né? O show nosso é bem, bem participativo, é coreografado. Então, a gente, além de cantar, a gente usa o nosso lado ator, né? Como disse lá, da época do Hopi Hari. Então a gente procura, além de cantar, dançar também. Pra ficar um pouco mais performático e ficar um pouco mais diferenciado, né? Então tá certo. Pessoal do Circuit Night, Elis e Christian, essa simpatia de pessoas aqui, pro Circuit Night da TV Indaiatuba. E aí, pessoal, gostaram aí da Elis e do Christian? Um forte abraço pessoal lá da Pepsi, pro Ricardo, pro Marcelo e também um forte abraço pro Paulinho, que atendeu a equipe da TV Indaiatuba. Muito obrigado, viu, Paulinho? Tá certo? Noite especial lá na Pepsi com Elis e Christian. Pessoal, o Circuit Night dá uma paradinha, mas a gente volta daqui a pouquinho para falar do Couto Minas, que também foi um grande sucesso. Não sai daí, você não pode perder. Aqui na Taurus Rodeio Best Country. Aqui você encontra as melhores roupas e os melhores acessórios. Botas, calças, chapéus, cintos e fivelas das melhores marcas e com os melhores preços. A Taurus Rodeio Best Country fica na rua 13 de maio, número 532, o telefone 2516-2228 e o 2516-2688. Taurus Rodeio Best Country, sua melhor loja country aqui de Indaiatuba. A DSPNet oferece o serviço de SMS Marketing, maneira simples, rápida e eficaz de fazer publicidade da sua empresa ou serviço de forma inteligente e com nível alto de visualizações. Você sabia que 76% das pessoas visualizam SMS na hora e 90% no mesmo dia?
Faça SMS Marketing e seja visto. Afinal, quem não é visto não é lembrado, não é mesmo? Publicidade inteligente é na DSPNet. Acesse www.dspnet.com.br ou ligue agora 3329-4401. Precisando vender mais? Então tenha a ferramenta mais usada no mundo para divulgar produtos e serviços. O e-mail marketing é feito especialmente para empresários modernos que desejam saber quanto e onde investe o seu dinheiro. O serviço de e-mail marketing, você escolhe o que quer enviar e para quem quer enviar. Isso mesmo, pessoa física, jurídica, cidades, estados, profissão e ramo de atividade. A DSPNet possui banco de dados atualizado, com mais de 250 milhões de e-mails segmentados de todo o Brasil. E através do acesso ao painel exclusivo, você visualiza o status da sua campanha, envios, aberturas, cliques em tempo real. Tenha total controle da sua campanha de publicidade com a DSPNet. Acesse www.dspnet.com.br ou ligue agora 3329-4401. MB Motos, oficina especializada em motos nacionais e importadas. Atendimento a todas as companhias de seguro. Troca de óleo e serviços especializados para motos nacionais e importadas. Venda de peças e acessórios. Diagnóstico com scanner e dinamômetro. Venha conhecer a MB Motos na Rua dos Indaiás, 231, Bairro Santa Cruz, em Indaiatuba. Telefone 3834-2417. Voltamos aqui com o Circuit Night da TV Indaiatuba. Pessoal, vamos falar agora do Couto Minas, lá em Salto, que, olha, uma casa sensacional. Muita gente bonita, muito pagode, muito sertanejo, porque quem se apresentou lá foi o Grupo Ousadia. Nós conversamos com ele e também o meu querido amigo Cristiano Guerreiro, grande parceiro da TV Indaiatuba, e também bateu um papo com a nossa equipe aí. Dá uma olhadinha como é que foi Couto Minas no sábado, neste final de semana que passou. Olá, pessoal do Circuit Night, já estamos aqui em Salto, no Couto de Minas, eu e a Paulinha Maraglia, e daqui a pouco começa muito samba e sertanejo, a mistura correta, né? Hoje vamos misturar os dois ritmos, muita gente chegando ainda, mas já tá rolando um solzinho sertanejinho ali, né? Com certeza. E nós vamos estar trazendo mais uma casa para você, nova. Nós não conhecemos, você conhecia o Couto Minas? Não, primeira vez que vim aqui. E nós vamos estar trazendo para vocês que estão acompanhando o Circuit Night, tudo que vai rolar essa noite. Muito samba, muito sertanejo. E daqui a pouco, o cantor guerreiro se apresenta. Vamos dar uma olhada lá, o que vai acontecer hoje no Couto de Minas, aqui em Salto. Aqui na Couto Minas com o Grupo Ousadia, que fez a primeira apresentação da casa hoje. Boa noite para vocês. Boa noite, tudo bom? Apresenta um pouquinho o grupo pra gente. Nós somos o Grupo Ousadia, eu sou o Alisson, vocalista do grupo. Esse aqui é o Eduardo, percussionista do grupo. Gil Clay, cavaco e banjo. Marcelo, percussionista também do grupo. Ousadia tem 16 anos aí de estrada. Hoje foi o nosso primeiro show do ano aí, começamos com chave de ouro, graças a Deus. A galera chegando, casa muito cheia, e isso aí que vale a pena, muito bom. E quais são os projetos para 2016?
Em 2016 estamos com um projeto de gravar um CD, um EP, né, com 6 músicas, que já é um filho que vem aí sendo planejado e nunca dá certo, mas esse ano, com muita fé em Deus, a gente vai chegar e alcançar esse objetivo aí. Talvez pro mês de junho esteja chegando alguma coisa já a respeito desse EP aí. E o Grupo Ousadia é daqui de Salto mesmo? Somos de Salto, já faz 16 anos que a gente já está na batalha e estamos na luta, estamos correndo atrás. E vocês sentiram que a galera estava animada, né? Todo mundo cantando muito. O que vocês acharam da casa? A gente já está aqui há 3 anos, né? Que tem a casa e sempre estamos bem-vindos aqui, uma recepção muito especial, sempre. Então é isso aí, vamos conferir tudo que rolou na apresentação do Grupo Ousadia aqui na Couto Minas, em Salto. Estamos aqui na Couto Minas, em Salto. Encontramos o Michael de Oliveira, lutador de MMA, cliente aqui da casa. Tudo bem? Boa noite. Boa noite, tudo bem, graças a Deus. Você é aqui mesmo de Salto? Não, sou de Itu, na cidade de Itu. E é a primeira vez que vem na casa? Já frequento a casa já há um bom tempo já. Gosto daqui do Couto Minas, né? Admiro bastante Salto, morei em Datuba, aí depois fui morar em Itu. Faz 5 anos que eu tô morando em Itu, mas admiro bastante o Couto Minas aqui, as mulheradas daqui, né? E você veio por conta do pagode, dos sertanejos, das coisas? O que você curte mais? Gosto mais do pagode, né? Onde vê mais mulherada. E eu também admiro bastante sertanejo também, mas sou muito fã do pagode. É, pessoal do Circuito de da TV Indaiatuba, tô aqui com o Guerreiro, parceiro da TV Indaiatuba. Nós se encontramos lá em Itu, lá. De lá pra cá, muita coisa mudou, hein? Tô vendo que você tá sucesso aqui na região. Graças a Deus, Eli, prazer mais uma vez te ver. Alô, TV Indaiatuba, Circuit Night, uma imensa honra falar com vocês novamente. E graças a Deus, é pé no chão e trabalhar sempre, faz coisas evoluir. De Itu pra cá, muita coisa boa aconteceu e tá acontecendo. 2016 só tá começando, viu? Deixa eu falar uma coisa pra você. Eu acompanho sempre você lá pelo Facebook, eu vejo que você tem show aqui na região, em tudo quanto é lugar aqui. Eu acho que é uma coroação de um trabalho, né, do árduo, que não é fácil, né, a gente lançar numa carreira de artista, né, e você, eu acho que você tem colhido os frutos. 2015 foi muito bom para você e 2016 promete, né? Exatamente, é uma carreira muito gostosa, prazerosa demais, amo o que eu faço, mas realmente tem que vestir a camisa, é um pouco árdua no começo, mas todo final de semana a gente está levando a alegria, levando energia positiva para a galera, a região tem me abraçado, estou muito feliz da vida mesmo, um beijo grande, um abraço a galera que está nos assistindo agora, estou muito grato a todo mundo e a intenção é essa, levar energia positiva para cada vez mais crescer, viu, Derli? Vou falar uma coisa pra você, você esperava um reconhecimento do público? Porque o público tem te acompanhado, você tem feito shows, e da última vez que a gente conversou, você deu uma guinada aí, você deu uma subida, e você esperava esse sucesso meteórico que foi aí a sua carreira? Realmente, esperar assim, de primeira mão, não esperava, Derli, confesso, mas eu sou um cara muito otimista, faço de coração, amo o que eu faço, então as coisas têm acontecido mesmo de uma forma muito legal, muita intensa mesmo, então tô super feliz. A ideia é essa aí, plantar todo dia, toda hora, para as coisas tá acontecendo. Em 2015 a gente plantou demais e já comecei a colher bastante coisa boa, né? E estamos aqui evoluindo essa amizade, essa parceria com a TV Indaiatuba, que é demais, rapaz. Deixa eu falar uma coisa para você. Em 2015, no finalzinho lá de setembro em diante, eu vi que você fez um tour pelas rádios aqui da região. E eu senti que você foi muito bem acolhido pelo estilo de música que você faz, que é uma mistura assim de forró e sertanejo, né? E é um ritmo que o pessoal gosta. O pessoal tem falado isso pra você? Exatamente, eu acabei fazendo um tour, um trabalho muito legal, intenso, no estado todo de São Paulo, passei aqui também na região de Salto, Indaiatuba, Itu, toda a região também, e foi super bacana para divulgar mais ainda meu trabalho, né? E o pessoal tem gostado do meu estilo, de sertanejo pra cima, um sertanejo elétrico, um forró maneiro, moderno aí, swingado, né? É a vibe que manda, né?
E o nosso sertanejo tem dado certo, a galera tem abraçado a causa aí. E 2016 tem muita novidade chegando pra essa turma aí, viu, Derli? Deixa eu contar uma coisa pra você. Ele teve em todas as rádios, ele só não foi lá na rádio Indaiatuba e na TV Indaiatuba. Mas ele vai lá que nós vamos fazer um programa lá. Tá devendo essa visita lá. Deixa eu te falar uma coisa, pra 2016, como é que tá os projetos? Rapaz, tem muita coisa boa, tô ansioso demais. Tem CD novo, tem clipe novo, tem bastante coisa boa aí. Acho que, quem sabe aí o Brasil nos espera, né? Tem bastante coisa que tá nos bastidores já encaminhando aí. Agora é pôr no papel e pôr em prática e mostrar pra essa galera de casa aí, a galera da balada que gosta da gente. Então você honra o nome mesmo, guerreiro mesmo, né? Com certeza, tem que ser guerreiro, né? Pra vencer nessa vida, nesse Brasil, meu rei, tem que ser guerreiro, né? Então tá joia! Guerreiro que daqui a pouco vai estar entrando aqui para fazer o show. E você, do Circuit Night, acompanha a partir de agora o show desse moço aqui. Que o homem é bom, viu? Curte aí um pouquinho do show do Guerreiro aqui no Conto Minas, em Salto. Pessoal, gostaram lá do Couto Minas? Muito bacana, uma casa muito bem montada, fácil acesso, muita mulher tinha lá, muita gente se divertindo, chopinho gelado e também a apresentação do meu querido amigo Christian Guerreiro e também o grupo Ousadia, tá certo? Pessoal, o Circuit Night está ficando por aqui, quero agradecer a todos que estiveram aí prestigiando nosso programa. Não esqueça, hein? Instagram, @ TV Indaiatuba, Facebook, facebook.com/ TV Indaiatuba e no YouTube, youtube.com/ TV e Rádio Indaiatuba. Curta lá, dê uma força pra gente estar melhorando aqui o programa. E também, se você tem uma festa, um evento ou alguma balada aqui em Indaiatuba ou na região, entre em contato conosco que nós vamos ter o maior prazer de ir lá, fazer a cobertura e mostrar aqui no Circuit Night. Pessoal, até a próxima segunda-feira. Fique com a TV Indaiatuba e até lá.